Foi. Entramos no jogo. Meu, é muito player. Vamos pegar tudo. Vamos pegar tudo que a gente vê, galera. Tem esse chapéu aqui, olha só, galera. Dá uma olhada aqui nele, ó. Que o nome, vamos ver o nome aqui. Está chovendo. Caixas estão chovendo do céu. É o que, galera? Caraca, galera! Calma aí. Quero dar uma olhada. Que é isso aqui? Olha só, galera. Mano, choveu umas caixas malucas aqui, galera. Vamos abrir. Vamos pegar aqui, ver o que veio. E a gente conseguiu aqui, galera. Calma aí, meu Deus do céu. A gente conseguiu 100 kunais. Os ADM estão falando alguma coisa ali, galera. Tô tentando abrir esse baú aqui, só que os pessoal não deixa, galera. Primeira vez que a gente tá jogando, galera, evento de ADM, né? Adivinha abuse. Primeira vez, galera. Oh, meu Deus do céu, esse cara também me atrapalha. Vamos abrir aqui. Ah, mano. Cara, eu nunca consegui abrir esse baú, galera. Velho, droparam. Olha o tanto. Galera, olha isso daqui, galera. Olha o tanto que droparam aqui. Vamos pegar isso aqui e tacar tudo lá? Vamos tacar aqui, galera. Mano, já melhoramos pro nível 6, galera. Já melhoramos pro nível 6 o bagulho. Vamos abrir isso daqui. E consegui uma motosserra. Peguei, galera. Peguei a motosserra. Não tá pegando esses fragmentos da floresta aqui. E juntamos. Vamos tá atacando aqui, galera. Mano, tem esse item aqui, ó, que eu quero dar uma olhada aqui que ele faz. Mano, vamos ver quantos players tem nessa sala. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Velho, não é nem pra descer, galera. Calma aí, meu Deus do céu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, meu Deus do céu, tá bugou aqui, galera. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mano, não consigo mexer, mas deve ter mais ou menos uns 10 players nesse bagulho aqui, galera. Vamos pegar essas coisas aqui, vamos ver o que é, galera. Não mostra o que é os itens, gente. Eles mandaram alguma coisa ali, só que não sei o que significa, galera. Vamos dar uma olhada aqui no mapa. A gente conseguiu uma motosserra logo no início. Tem 37 mil tanques de gasolina aqui. Ah, aqui, galera. Vamos botar isso aqui em algum canto. Olha isso aqui, galera. Meu, olha o tanto, galera. Olha o tanto de coisa que fizeram aqui. Meu Deus do céu. O bagulho até nasceu bugado. Nasceu do lado aqui, galera. Vamos vir aqui, galera. Vamos botar isso aqui em algum lugar aqui. Vamos botar aqui, ó. E construindo com uma mesa. Olha só, galera. Tem uns bolos aqui, ó, na mesa. Tem esses balão aqui. O que esse balão faz? Ah, dá pra pegar, galera, e botar em algum canto, ó. Sabia não, galera. Sabia não. Tem esse outro item aqui que não faço a mínima ideia do que seja. É esboço de... o quê? Ah, tem isso aqui, ó. Vamos botar isso aqui e deixar bonitinho, né, galera? Vamos deixar bonitinho. Botamos aqui. Ah, agora que eu vi, galera. Olha isso aqui. Vamos botar aqui em cima e pronto, galera. Ficou bonito nosso enfeite. Vamos dar uma olhada aqui no mapa. Enquanto eles adicionam lá de novo. Velho, a fogueira quase se apagando, como assim? Agora que eu vi, galera, a fogueira quase se apagando aqui. O jogo tá todo lagado, galera, meu Deus. Tá, já revivemos aqui a fogueira. Olha só, galera! Mano, tem uns... Véi, tem uns bichos esquisitos aqui, galera. Olha só isso aqui. Vamos dar uma olhada neles. Olha, galera, eles atacam. Eita, eles atacam. Mano, tipo os caranguejos alienígenas esquisitos, não sei. Ah, eles droparam um item novo, calma aí. Véi, eles caíram do nada aqui. Vamos matar tudo, galera. Dropou outro aqui, ó. Vamos pegar. Eu não sei o que isso faz, galera. Eu sei que eu quero.
Incomum crab enemies. Inimigos caranguejos incomuns. Eu acho que é isso, galera. Eu não entendi direito. Inimigos caranguejos incomuns. Parece que eles falaram isso. Deve ser, esse bicho, galera, deve ser o novo bicho dessa atualização, né? Já que tem comentário, graças a Deus. Os nomes que eu tava precisando, galera. Vamos voltar pra lá. Ih, alguém morreu, galera. Deixa eu pegar essas madeiras aqui. Quem morreu? Vamos dar uma olhada no mapa aqui. Deve ter esse cara aqui, ó. Tá parado. E agora eu quero dar uma olhada nisso daqui, galera. Meteor Charge. Dá pra equipar? Não. Eu não sei o que isso faz, galera. Sinceramente. Dá pra botar aqui? Não dá, galera. Gente, o que isso faz? Eu vou deixar aqui, galera. Escondido aqui que eu quero ver o que isso faz depois. Melhorar aqui as coisas, né? Fazer isso daqui logo, galera. Fazer a cama e a bússola, né? Pra já tá ajudando. Como é que foi alguma coisa, galera? Spawn hard em 5 minutos. Entre 10 e 5 minutos, galera. Não entendi. Deixa eu ver o que isso significa, galera. Por enquanto, acendam suas fogueiras novamente. Foi isso que falou. Cutscene normal. Ok. Vamos botar isso aqui, galera. Algum canto aqui. Nessa, galera. Agora a gente arruma algum canto pra botar essas coisas aqui, ó. Eita, baús alienígenas estão aparecendo. Cadê, galera? Ah, spawnou o baú aqui, ó. E a gente conseguiu... Já tem o Ray Gun. Tem tanto item pra vir e vem logo uma Ray Gun, galera. Meu amigo. Podia até ver essa espada inútil aqui. Tá cheio no chão, galera, desse daqui. Bola de disco, onde tá? Ah, outra aqui, ó. Essa bola esquisita. Vamos continuar dando uma olhada aqui, galera, nas coisas. Eu até esqueci o que a gente ia fazer. Ah, agora que eu vi, tem esse item aqui também, galera. Vou botar aqui atrás. Não tava carregando antes. Vou tentar deixar tudo bonitinho, né, galera, aqui, ó. Pronto, galera, tudo bonitinho. Vamos pegar a cama agora e arrumar algum canto pra botar ela. Ficou de dia já, ok. Vamos tentar também, galera, invadir lá o negócio dos cultistas, né? Calma aí, galera. Opa, deixa eu pegar isso daqui. Porque, galera, tem carnes esquisitas aqui, ó. Vamos ver o que acontece se eu comer normal? Galera, a carne não precisa cozida, ó. Vamos comer um morcego normal aqui, ó. Nem o item, nem o item. Ok. Nesse próximo. Tá, parece que eu vou mostrar. Olha só isso aqui, galera. Como é que eles ficam assim, gente? Ah, aqui, galera. Olha só isso aqui, gente. Vamos testar. Use o pad de reforço. Caraca, galera. Mano, adicionar item que nós fica muito rápido, galera. Vamos só testar antes, ver o que acontece quando a gente esquenta esse item. Vamos esquentar aí. Parece que fica normal. É, vira normal, galera. Ele só tem uma versão que não precisa esquentar mesmo. O resto não muda nada. Não tá comendo aqui? Agora vamos desmatar essa floresta inteira, galera. Eita, poxa, lobo. Eu acho que agora, galera, a gente poderia tentar achar aquela estrutura dos cultistas lá, né? Iria ser interessante também. Vamos tentar achar também, galera, enquanto eles não adicionam nada de novo. Vamos tentar achar sucata, né?
Storm Armor. Storm Armor deve ser algum item novo, galera. Ah, droparam aqui, galera. Olha só. Corpo de espinhos. Eles só simplesmente droparam, galera. Bom demais. Agora estamos muito bem protegidos. Sai pegando tudo, galera. O lobo tentando me matar aqui. Deixa eu comer um pouco, eu tô morrendo de fome. Vamos voltar pra base, galera. 34 segundos. Ó, tem nem um item. Acho que adicionaram já. Deve ter botado lá. Não tá voltando, galera? É, eles droparam mesmo, droparam várias aqui pelo mapa. Aqui, galera, olha só. Armor Trim Kit, galera. Caraca, a gente melhorou a armadura, galera. Foi isso mesmo? Porque agora ela tem esses espinhos amarelos aqui, ó. Aqui, ó, não tinha, ó, nele. Aqui, ó, vamos pegar uma base? Não tem, ó. Olha isso aqui, galera. E a gente melhorou a nossa armadura, galera. Será que vamos botar outra coisa de upgrade? A gente conseguiu melhorar a armadura, galera. Ah, tá. Ó, agora vamos parar os diamantes, galera. Ó, até agora essa daqui tá boa, essa atualização, galera. A gente dá update. Tá, vamos dropar os diamantes. Deixa eu pegar esse aqui. Ixi, não dá mais. Não vai, galera. Não vai. Deu ruim. Eu nem percebi, já resgataram duas crianças, galera. Até esqueci que a gente pegou esses itens aqui. Ah, aqui, galera. Vamos pegar tudo, vamos pegar tudo. Aqui vai ser farm de diamante, galera. Tá, parece que spawnaram só esses. Vou melhorar aqui, galera. O pessoal tá me deixando surdo com esse BR da motosserra. Vamos continuar dando uma pelo mapa. Que eu tenho alguma estrutura aqui, galera. Aí vem lá o que é um saco bom, que a gente já tem, né? Vamos ver aqui as informações e tá. Vamos ter aqui o ataque dos cultistas, só que, né, não precisamos... Ó. Tá, vamos spawnar mais diamantes em 10 minutos, galera. Um grande diamante, né? Big Diamond. Vamos fazer isso daqui, galera, pra evitar problemas aí com raio, né? Isso aqui. Vamos dar uma olhada que eu quero achar aqui o lugar dos cultistas, galera. Só que eu não sei onde tá a estrutura. Tem essas coisas, né? Já achamos aqui uma base lá que pode ter coisa interessante. Deixa eu pegar isso aqui, galera. Dar uma olhada nesse lugar aqui. Vou comer esse bolo aqui e aproveitar, né? Tô morrendo de fome. E, velho, vem aqui um bagulho de couro. Tá, poxa. Ah, é? Vai vir pra cima? Tacar 37 mil kunai nele, então. Continuar dando uma olhada aqui. Vamos fazer 100% do jogo aqui, galera. Vamos ver todo o mapa.
Conseguimos aqui um tanque de gasolina. Não serve pra muita coisa, né? Já que a gente já tá com a gasolina cheia lá. E machado... Ah, agora que eu lembrei que a gente já tem a motosserra. Ixi, o bicho tá... Vamos tentar ser rápido, já que agora tem 67 mil lobos atrás da gente. Aqui, ó. Vamos dar uma... aqui deve ter coisa boa. Mega cultista. Parece que mega cultista vai voltar, galera. Oh, meu Deus do céu. Não tô conseguindo abrir, galera. Ah, galera, olha isso. Na hora que eu vou abrir o baú, vem a cutscene. Ele vai spawnar, galera, já? Ah, não, esse aqui a gente não precisa. Deixa eu pegar esse aqui. Eita, galera, logo no início. Gente, geralmente eles demoram pra spawnar ele, galera. Vamos correndo pra lá, vamos correndo, galera. Galera, será que eles vão botar outro bicho também? Porque, pô, botar a mega curtida logo no início... Geralmente eles não fazem isso, galera. Tipo assim, eles botam mais ou menos pro dia 30. Bem depois do evento e tal. Vamos dar uma olhada nele, galera. Ali ele, galera. Olha ele gigante, gente. O Rengakunai é meio lerda pra tentar matar ele. Vai. Vamos tacar kunai nele, galera. Eita, poxa. Corre, galera. Vamos nessa. Vamos meter ele de kunai aqui. Ele tá me dando na cabeça também. Tá focando só em mim ele, galera. Vamos ver aqui na arma de raio. Matamos ele, galera. Nossa senhora. Como assim que aconteceu aqui, velho? Calma aí, galera. Vamos voltar pra lá. Acho que a gente acabou pegando ele. Ah, não. Pegaram. Não foi nós, não. Tô morrendo de fome, galera. Vou tentar achar uma coisa pra gente comer aqui. Ali ele, galera. Ele tá todo bugado, gente. Olha isso aqui, galera. Peguei. Dá uma olhada nele. Vamos tentar achar comida agora. A gente vai acabar morrendo de fome, galera. Cara, Coelho tá me driblando aqui, galera. Vou voltar rápido pra gente não acabar morrendo. Deixa eu ver se não tem mais nada de comer em volta. Não tem, galera. Pronto, já comemos bastante aqui. Agora vamos, galera. Eu até esqueci que a gente pegou muita coisa. Vamos tacar tudo aqui, agora vamos construir, galera. Deixa eu ver essas tochas aqui. E alguém morreu lá, galera. PVP, galera. PVP.
Como assim, jogo? Será que vão adicionar PVP nessa atualização? Oxi. Deu pra fazer um aqui, galera. Mano, vai ter como matar. Que é isso, galera? Mano, tem como nadar agora, galera. Calma aí, deixa eu tirar isso aqui. Eu não sei se... Não, a gente não tá nadando. A gente tá flutuando aqui. Galera. Eu sei que eu vou pra muito longe aqui. Mandaram o convite que eu te aceitar? Calma aí, será que adicionou o PVP mesmo? Não, acho que não, galera. Ah, só... Os caras não conseguem. O cara virou um noob ali, mano. Vamos ver... Calma aí, deixa eu ver se tiraram. Ah, não, tiraram não, galera. Será que a gente fica mais rápido? Tiraram minha armadura, galera. Agora que eu percebi, ó. O jogo... Caraca, que sacanagem, galera. O jogo tirou minha armadura, gente. Não, a gente não fica mais rápido. Ah, galera. O jogo tirou... Oxi. Ah, o jogo tirou a armadura, galera. Ah, sacanagem. A gente vai ficar flutuando pra sempre? Vamos lá pra aquele lugar dos cultistas, galera. Flutuando aqui. Ele falou outra coisa aqui, galera. Só que eu não consigo entender. Vamos dar uma olhada aqui na base do escudo. Já chegamos aqui, galera. Será que já abriu? Abriu, galera. Eu quero testar uma coisa aqui, gente. Eita! Ah, velho, saiu, galera. Meu, tem muito cultista, gente. Tem muito cultista aqui. Não vai dar não, galera. E a gente tá sem armadura, né? Já que o jogo literalmente do nada tirou nossa armadura. Vou pegar aqui a arma de raio. Senão eu vou ficar com fome. Tem mais aqui, ó. Esse maluco morreu do nada. Vamos pegar essas madeiras aqui, galera. O jogo bugou. Vamos fazer isso aqui, galera, pra gente cercar a base. Vamos pegar um monte de madeira já. Eu nem sei em que dia tá, galera. Tô tendo um... Ah, tá. Tava bugado, eu não tava conseguindo ver.
Já resgatamos todas as crianças, agora que eu vi, galera. Agora vamos pegar aqui, galera, todas essas mudas e vamos plantar em um canto, né? Depois vamos fazer um bagulho com 37 mil mudas, galera. A gente vai quebrar, fazer uma tsunami de madeira. Foi um vídeo bem corrido de postar, né? Vai sair com bem pouca edição, porque eu peguei esse evento bem na hora. Se eu demorasse um pouco eu nem ia conseguir pegar. Mas eu vou estar pretendendo trazer mais vídeos desse tipo, né? Mostrando os eventos, mas com uma edição um pouquinho melhor, galera. Mas esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar o like no canal. Mas é isso. Tchau.